E é isso aí, pessoal. Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Fute FIFA. Estamos aí, pessoal, FIFA 23 aqui no Ultimate Team. Hoje, dia 18 de março de 2023. Aqui tá o time da Premier League que a gente utilizou para fazer o desafio, tá? E aqui a cartinha principal, que é a carta do Bamford, futebolista, tá? Então, lembrando que você precisa dessa carta para fazer o próximo objetivo, tá? Que eu vou mostrar. Essa carta a gente conseguiu através do ME. E o vídeo tá aí no canal, tá? A gente deixou aqui no canal, já está aí, tá? Você pode dar uma olhada como é que a gente fez o DME para ter essa cartinha, beleza, gente? Então, partindo disso, vou mostrar ali para vocês o que precisa fazer, né? Vamos aqui na aba Objetivos. Então, tá aqui, pessoal. O que que pede para a gente ganhar essa carta do Bamford 88, né? Marque um gol com Patrick Bamford. É futebolista, né? Em quatro partidas diferentes de Squad Battle, domina a dificuldade semi-pro. Você pode fazer também no rival, tá, gente? Aí lembrando aí, pessoal, que a gente fez aqui no Squad Battle, né? Dá para fazer. Eu joguei no profissional, mas você pode fazer a partir do semi-pro. Lembrando que precisa ganhar a partida, tá? Precisa ganhar aí. Tem que fazer os gols aí, né? Marcar o gol com o Patrick, tá? Aquela carta de 8-5 que eu mostrei lá. No início do vídeo, tá? Precisa dela. A carta a gente fez através do DME, tá? E o vídeo tá aqui na. Tá aí no canal, tá? O primeiro vídeo aí de hoje aí. A gente já colocou lá o vídeo como fizemos o DME aqui do Patrick Bamford aí, tá? Então, lembrando, você vai marcar um gol, né? Com o Patrick. Futebolista em quatro partidas diferentes. Aí fez isso. Automático aqui você já ganha. Então, o próximo objetivo vai ser com o Chamberlain, né? Vai ser aí no dia 19, nesse domingão, tá? Então, sabadão aqui, a gente fez e vamos ganhar então Bamford 88. Vamos lá. Pessoal, sejam todos bem-vindos. Já deixa aquele like aí para fortalecer o canal. Obrigado aí pela presença de todos aí. Valeu aí pelo apoio. Vamos então receber aqui a cartinha aí, né? Vamos lá. É isso, como vocês podem ver, objetivo aí concluído, né? Parabéns por concluir objetivos, a recompensa seguir, espera por você, tá? Então, futebolista Bamford, feito, né? Lembrando que a carta é não negociável, mas é uma carta aí que tá muito bacana aí, viu, gente? A carta diferente aí, diferenciada. Então, vamos lá. Vamos pegar essa cartinha aqui. Vamos dar uma olhada nessa característica dela. Bem bugadão aí, né? O jogador ele tem 1,85 m de altura, alta para o ataque e alta também para defesa. Perna modelo esquerda, finta 4, perna ruim de chute 3. Atacante, pode ser utilizado aí como um segundo atacante, né, da Premier League. Detalhe, ritmo 90, aceleração 8,3 e o pique 9,5. Finalização 8,6, com posicionamento de ataque 9,2, finalização 90, força de chute 8,8. Chute de longe 7-8, volei 7-6, pênalti 8-2. Passa aí 80 com visão de 8-7. Cruzamento e cobrança de falta só 70 ali, né? Passo curto 8-6, lançamento 7-4 e a curva 80. Condução espetacular, tá, gente? Então, ó, você vê ele tem uma agilidade 99, equilíbrio 99, reação 99, controle de bola 99, condução 99 e a frieza 99. Ou seja, uma carta que deve ser muito bugada, viu? Defensivamente, o melhor ali é o cabeceio, que é 89, o resto é baixo, né? O físico 81, com impulsão 72, fôlego 94, força 80 ali. Característica propícia à lesão, que é ruim, né? Mas tem chute colocado, firula, passe com efeito, passe com firula, cavadinha e driblador técnico, tá? Então, a carta com bastante trade aqui, né? Então, uma carta que promete ser bastante bugada aí, beleza, gente? Então, é isso. Cartinha que você faz, né? Vamos lá, então. Leva lá para o time. E a outra a gente utiliza em um DME. Então, o próximo aí que vai vir vai ser o. Qual é o nome aqui? O Kulusevski, né? Essa é a próxima carta que vai vir. É dia 19 aí, tá, gente? Então, é isso. Vamos lá, então. Trazer para o time. E a outra 85 a gente utiliza onde? Vamos mandar ela para um DME depois, tá? Então, assim como eu vou fazer também com a cartinha ali do dia 80 e alguma coisa que a gente tinha ali. Então, vamos pegar a carta aqui, né? Cadê a cartinha ali?
aqui. Então, já tá aí no time, né? Mais uma carta ali bugadão. Aí vamos agora para os próximos do próximo vídeo aí. Gente, valeu. Muito obrigado. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Tamo juntos. Valeu.